Minha dor não cessa, e calando-me, qual é o meu alívio? Embora eu clame violência, não sou ouvido. Embora eu grite por socorro, não há justiça. Direi a Deus, não me condenes, mas faze-me saber por que contendes comigo. Os meus dias correm mais depressa do que um atleta. Eles fogem sem ter vislumbrado bem a felicidade. Os meus amigos zombam de mim. Eu não tenho paz, nem tranquilidade. Nem consigo descansar. Com Deus está a sabedoria e a força. Ele tem o conselho e entendimento. Por que razão tomo a minha carne entre os dentes e ponho a minha vida na minha mão? Ainda que ele me mate, contudo nele esperarei. Os meus caminhos defenderei diante dele. Can a brother get a break? Anxiety driving me crazy. Can a brother get a break? Can a brother get a break? Nothing.
are. Did I miss the meeting where you decided your plans for you? Who are they, the number of fans for you? You got something better than what he prepared for you? Stop with comparing, dude. If nobody else is aware of you, remember that God is a fan of you, cares for you, there for you, covered in blood that is rare. My dude, I know everyone seems more advanced than you, but that ain't your business. You stay faithful, lift your head and move. Your best days are still ahead. More God, that's more than that. More bliss and more confidence. You wanna be great? Take the E and put it after the T and add full to it. You're breathing love beyond reason. No reason to be salty in any sea.